He's in the bathroom. Cry, come out of the bathroom. No. Young lady? No. Come out of that bathroom right now. Anakin. Come out of that bathroom right. This is your father speaking, and you will respect me in my house. What? Ow, you hit me in the face of the door. Oh, I'm sorry, baby. I didn't mean it. Oh, no. Come back. The most realistic teen in here. I don't cook, I don't clean, but let me. Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Não tá voando, não. Vai voar. Não vai, não. Paciência. Essa torre é bem alta. É perfeita pra isso. Pega logo ele. O moleque vai morrer. Ele vai conseguir. Ah! Também fiz assim da primeira vez. Ele tá quase atingindo o chão. Quero saber, ele não vai voar. Meu amor! Bueno. I'm a battle for the gentleman.